Bom dia, pessoal. Bom dia, meus queridos amigos e amigas, aposentados e pensionistas do INSS. Olá para você que já está novamente aqui nos acompanhando, acessando as principais informações referente ao seu benefício, referente às notícias mais importantes do dia de hoje. Finalmente, nós vamos falar aqui de projeto que foi aprovado para aposentados. Grana na conta que vai cair agora no mês de agosto. O INSS já confirmou para milhares de beneficiários por todo o Brasil. Já vou avisar vocês aqui, antes de mais nada, que não é para todo mundo, pessoal, não vai ser todo mundo que vai receber. O dinheiro vai ser liberado sim, já está confirmado, mas não é para todos. Então quem assistir até o final e entender como é que vai ser feito agora esse novo pagamento, com certeza vai poder receber se fizer tudo direitinho, beleza? Então assiste até o final. Muitos beneficiários agora no ano de 2022 têm valores atrasados nas contas bancárias, então esse é um grupo que vai receber. Tem valores atrasados para agosto de 2022, tem muito dinheiro que vai ser distribuído entre os contemplados e, como sempre, claro, vou passar aqui todas as informações necessárias que você precisa saber, beleza? Vai comentando, vai participando, porque hoje quem ficar até o final da live, vou mandar um abraço, então já vai comentando, vai participando, deixa o seu nome, deixa o nome da sua cidade, porque lá no final eu vou mandar um abraço para todo mundo, então assiste até o fim, beleza? Vamos lá, vamos direto para as notícias. Editor, pode soltar a vinheta e você não saia daí. Estamos de volta, amigos e amigas, agora sim, né, prontos para mais um boletim informativo com as principais informações de hoje, com notícia boa para falarmos de dinheiro, para falar de coisa boa. Você vai acompanhar aqui que muita gente vai receber essa grana em agosto e é o que nós vamos começar falando agora, logo depois desse recado super importante que eu vou te passar agora para você que está precisando de dinheiro. Olha só, você está precisando de dinheiro nesse momento de crise financeira e quer as melhores condições, as melhores taxas e o melhor atendimento para empréstimos consignados? Acesse o link na descrição desse vídeo ou no primeiro comentário que vai estar fixado. Fazendo isso, você vai ter acesso ao melhor consignado do Brasil em relação a taxas de juros e atendimento. Acesse o link na descrição ou no primeiro comentário fixado desta live e tenha acesso ao melhor empréstimo consignado do Brasil inteiro, com mais de 19 anos no mercado, com credibilidade e confiança. Não perca tempo, tem uma grande promoção para você que é inscrito aqui do nosso canal, então corre lá e aproveita! Certo, meus amigos, então vamos lá. Por meio dos precatórios, muitos e muitos beneficiários do INSS em 2022 têm valores atrasados em suas contas bancárias e vão receber. Os beneficiários do INSS ganhadores na justiça em ações de concessão e revisões contra o INSS têm valores atrasados para receber em 2022. Nos pagamentos dos precatórios desse ano de 2022, será pago então mais de 25 bilhões e 400 milhões de reais. Mas calma lá, se você não entendeu ou não sabe do que se trata esse dinheiro, ao longo do vídeo eu vou explicar para vocês como é que você faz para resgatar esse dinheiro e sobre o que ele é, tá bom? Na tela, o depósito desses valores foram então realizados aos tribunais no mês de julho, porém, os pagamentos estão sendo liberados somente na primeira quinzena de agosto. Conforme o CJF, o Conselho da Justiça Federal, isso ocorre então por causa dos procedimentos administrativos internos dos tribunais e dos bancos. Esse pagamento dos valores atrasados que os beneficiários do INSS ganhadores das ações contra o Instituto estão a receber. É então a responsabilidade do Tribunal Regional Federal de cada região realizar o depósito nas contas dos beneficiários do INSS e já eu vou passar aí passo a passo desses tribunais regionais federais aonde que eles atuam, tá bom? De acordo com o ministro Humberto Martins, acabou informando que os repasses então devem seguir conforme o cronograma mensal da Justiça Federal. Os pagamentos dos precatórios deveriam ocorrer a partir desse mês de agosto. Portanto, a justiça acabou então suspendendo o pagamento provisoriamente, sendo a favor dos advogados por estes não terem seus honorários garantidos. Então, desse modo, ficou atrasado então a execução dos pagamentos para os aposentados e pensionistas do INSS. Os valores atrasados a receber dos precatórios são aqueles acima de 60 salários mínimos, ou seja, quem é que vai receber R$ 72.720. Olha que paulada, né? No momento, o piso nacional é de R$ 1.212, então
60 salários mínimos equivale a R$ 72.720. Já o pagamento das RPVs são aqueles de até 60 salários mínimos. Ou seja, os precatórios acima de 60 salários mínimos, as RPVs no máximo 60 salários mínimos, tá bom? Olha só, valores atrasados dos precatórios em 2022. Aqueles que devem vir ter valores atrasados, o beneficiário do INSS ou o representante legal pode acessar o site do TRF para, dessa forma, conferir o andamento do processo. Aqueles beneficiários do INSS que então possuem direito em receber RPVs vão receber os valores nas suas contas em até 2 meses. Ou seja, os aposentados e pensionistas e demais beneficiários que se encaixam como precatórios, os valores então vão ser depositados uma vez ao ano, de acordo com o orçamento federal, tá? Para fazer então a consulta desses valores atrasados, o beneficiário do INSS deve então prestar algumas informações, por exemplo, contando o nome do seu advogado e o número do processo, entre os outros dados que podem vir a variar com cada TRF, tá certo? Com a PEC dos precatórios, vai ser deixado de pagar pelo governo federal cerca de 25% da verba que estava prevista para agora em 2022. E a gente vai consultar agora os atrasados do INSS no seu TRF. É importante você prestar atenção. O editor não precisa colocar na tela agora, tá, editor? Eu vou falando aqui, o pessoal vai prestando atenção, vai dar pra entender bem certinho, tá certo? O TRF da primeira região, ele tem sede então no Distrito Federal e ele abrange os estados de Minas Gerais, Goiás, Tocantins, Mato Grosso, Bahia, Piauí, Maranhão, Pará, Amazonas, Acre, Roraima, Rondônia e Amapá e Distrito Federal. Então, se você mora em algum desses estados do Brasil, você tem que acessar o TRF da primeira região, tá ok? Segunda região tem sede no estado do Rio de Janeiro, com jurisdição nos estados de Rio de Janeiro e Espírito Santo. Então, se você mora em algum desses dois estados, você deve acessar o TRF da segunda região. Terceira região, tendo sede então no estado de São Paulo, tem jurisdição em São Paulo e Mato Grosso do Sul. Mesmo esquema, se você mora em algum desses dois estados, você acessa o TRF da terceira região. Quarta região tem sede no estado do Rio Grande do Sul, abrange aí os três estados do Sul, ou seja, Rio Grande do Sul, Paraná e Santa Catarina. Quinta região tem sede no estado de Pernambuco, com jurisdição nos estados de Ceará, Alagoas, Sergipe, Rio Grande do Norte e Paraíba. Então, se você mora em algum desses estados, deve acessar o TRF da quinta região, tá bom? Os pagamentos dos valores atrasados podem ser feitos, então, pelos beneficiários do INSS por meio dos TRFs acima que eu passei para vocês, né? Quem mora, então, digamos, em Pernambuco, deve acessar o TRF da quinta região. Quem mora no Rio Grande do Sul deve acessar a quarta região e assim por diante, tá bom? Agora sim, vamos mandar um abraço pro pessoal que acompanhou a nossa live até aqui. Temos aqui hoje a Cleci Venturini, a Zoraide Breda mandou um abraço aqui, um abraço pra você também. Antônio Roberto acompanhando a nossa live, Vânia Marciel, Aldenira de Fátima comentou, Deus te abençoe, obrigado Aldenira, um abraço pra você. Cida Franco acompanhando, Nazaré Almeida, minha amiga Maria Judite, vejo que tá sempre aqui ligada no nosso canal. Milton Ângelo, Gilmar Brito, todo mundo acompanhando a nossa live. Quero desejar aí um ótimo dia pra vocês e um forte abraço para todos que acompanharam a gente até aqui. E agora queremos saber a sua opinião sobre os temas que abordamos aqui neste vídeo. Aproveita e usa o campo dos comentários para expressar a sua opinião, deixar aí um comentário que você queira. Também gostaria de lembrar você que na descrição nós temos links promocionais para você aposentado ou pensionista do INSS. Você que busca por empréstimos consignados ou até mesmo busca por uma maneira de utilizar o seu celular para gerar uma renda extra de 150 a R$ 500 por mês. É realmente uma maneira inovadora para você ter uma renda extra todos os meses para o resto da sua vida. Você gostou dessa dica? Então corre e acesse o link aqui na descrição, onde fala sobre essa super promoção. Não vai deixar essa oportunidade passar, né? Você que ainda não é inscrito do nosso canal também, não perca tempo, inscreva-se agora mesmo, faça parte desta família que não para de crescer. Venha junto conosco lutar pelos seus direitos. Gostaria de receber nossa ajuda para aliviar suas contas da casa, sua água, luz, internet, telefone e outras despesas? Mande uma mensagem no WhatsApp para nós, DDD 54 9971 3940.
ficaremos honrados em poder te ajudar. Compartilhe esse vídeo com seus amigos, vizinhos e familiares. Com toda certeza será de grande ajuda para eles espalharmos informações. Nós do canal agradecemos muito a sua presença, obrigado pela companhia e te aguardamos em um próximo vídeo. Dúvidas e sugestões você pode deixar anotado aqui abaixo nos comentários. Responderemos o mais rápido possível. Obrigado pela sua atenção, um grande abraço e tchau, tchau!